e vai dizer que não é um sonho você ter uma propriedade com uma cachoeira dessa olha só, ela sai cortando aí essa mata uma mata inativa tá gente, uma mata atlântica e sai cortando, são duas quedas da água, coisa mais linda do mundo exatamente aqui atrás é o encontro aí do, de dois rios formando aí o rio casca e eu tô na divisa aqui exatamente de ervalha com araponga e o Rio Casca faz parte da bacia hidrográfica do Rio Doce. Esse, esse rio deságua no Rio Doce. Ervalha tem duas bacias hidrográficas, uma que deságua no Paraíba do Sul, no Rio Paraíba do Sul, e a outra que deságua aí na bacia do Rio Doce. Essa propriedade, ela tá no município de Araponga. Propriedade aí com 14 alqueiros de terra, incluindo essa cachoeira linda que faz parte da propriedade. A topografia é um pouco aí montanhosa, tem uma parte aí de várzea boa. E ela é adequada tanto para plantação de café e tanto para gado. Aqui eles tem um pouquinho de gado. Tem um caseiro que mora exatamente nessa casinha aí. e essa propriedade ela pode ser vendida com a cachoeira ou sem a cachoeira o pedaço da cachoeira equivale a aproximadamente um alqueiro de terra e o restante aí fica para criação de gado ou para plantio de café essa nossa região produz um dos melhores cafés aí do mundo E essa estrada foi calçada recentemente, assim como a ponte. Aquela ponte que eu mostrei no início do vídeo era uma ponte de madeira e agora está toda de concreto. E esse morro todo está calçado. Eu vou estar tá subindo com o carro para vocês verem tudo, gente. Essa capelinha é bem antiga aqui, tá? Desde quando eu era criança existe essa capelinha. Olha só o calçamento. E logo aqui na frente tem um rio. Esse rio vem do São Domingos, região de Araponga. E ele é o que desce aí na cachoeira. Logo atrás aqui de mim tem o outro rio que vem descendo de outra região. E encontra é logo aqui embaixo, ali abaixo um pouquinho abaixo ali e essa parte da Cachoeira você que tem interesse em mexer com o turismo Rural a região aqui é simplesmente fantástica tá você pode estar fazendo aí um chalé pode estar fazendo um hotel fazenda porque a cachoeira é simplesmente encantadora e ela está com difícil acesso de chegar porque ninguém vai. E a mata tomou conta. Mas antigamente tinha uma trilha que a gente pegava aqui para dentro. Ia cortando tudo e caía na cachoeira. Agora não, agora a mata fechou tudo, tá difícil. E a gente vai subindo e já começa a escutar o barulho dela. São duas quedas. para você que curte aí o interior, um lugar bem sossegado, gente. Aqui é top. Esse barulhinho aí de cachoeira, desestressa qualquer cidadão aí. Eu trabalho muito no interior e trabalho também na cidade é, maior, na né? cidade grande, juiz de fora. E aqui é tudo de bom. Quando eu venho para pra zona rural aqui, é o lugar que a gente relaxa, sossega, né? muito top e aqui está uma oportunidade para você estar tá adquirindo uma das mais belas cachoeiras da região de ervalha eu vou estar tá subindo o vídeo aéreo novamente para vocês terem ideia aí do tamanho da propriedade a direita da imagem não é fumaça não tá isso é neblina essas imagens aéreas eu fiz quando eu vim aqui na região bem cedinho, devia ser umas seis e meia, sete horas da manhã. Olha só que lindo!